fiz um total de 2. Só que acho que 11 o negócio. Fala galera, Sorinho aqui, a gente está dentro da Square Store, na Academia BH Squash. A gente está recebendo o Diego Gobbi aqui. Fico um agradecimento nosso para a Square Store, para essa iniciativa. Diego Gobbi, um cara sensacional, muito carismático, foi super divertido, todo mundo gostou. E ele vive o Squash, né? E ele trouxe essa energia para a gente e ficou todo mundo inspirado. E ações como essa da Squash Store ajuda muito a federação a incentivar o Squash Mineiro, incentivar os jogadores amadores. A experiência de ter um atleta profissional como o Diego Gobbi aqui é uma experiência única, uma oportunidade para todo mundo de acompanhar esses jogos, né, e de poder entrar dentro de quadra com um atleta profissional. São ações como essa que a federação e todas as federações precisam para a gente continuar motivando o nosso Squash brasileiro para crescer cada vez mais.